Fala galera, aqui é o Miguel e nós vai jogar um jogo chamado Evolução. Não, deixa eu ver o nome desse jogo, mas começa assim. Frulifrula. Já conseguimos o Glorbo, Frutodrilho, Lavaquita, Saturdita. Conseguimos o Globro. Ai, o próximo é o Globro. O Din-Din-Din-Din-Din-Dum. Glorbo. Ai, que coisa. Daqui é mais fácil do que o primeiro. Não liga. Aqui nós vamos jogar. É mó fácil. Girafa. Glorbo. Nossa, aí deu. Botar o Din-Din-Din-Din-Dum. Depois da girafa, o Mateus. Não cai. Ah. Não cai, mano. Nossa. Mas fez esse negócio aí em outro lugar. Nossa, calma aí, mano. Voltamos, né? Vamos tirar esses... O Din-Din-Din-Din-Dum. Calma aí, mano. Voltamos. Aqui, ó. Lavaca? Como? Ah não, mas foi muito burro. Ah, depois desse. O Din-Din-Din-Din-Dum. Calma aí. Conseguimos o Mateus, mas como assim? Você fez o ano? Não, mas é um negócio aqui de shake. Shake. Ah não, mano. Calma. O Din-Din-Din-Din-Dum. Boblarene Flamingirl. Ah, ela aqui. Não, mano. O cara tá atrapalhando. É quando ele tem que fazer outro. Outro globo, Frutodrilho. O Din-Din-Din-Dum. Calma aí. Em 3 minutos, né? Conseguiu. Uma girafa. Ah, tá. Como que nós vamos jogar isso? Deixa aqui mesmo, né? Ah! Ai, meu Deus, depois nós vamos conseguir o Din-Din-Din-Dum. Nossa, foi massagem. Oxi! Vem que vem, meu. É? Aí, foi massagem. Meu amor. Calma aí, mano.
Ai, já deu. Oxi. Mas tem uma girafa. Calma aí, galera. Depois de tantos anos chegamos no lero, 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 lero. É, agora vai demorar pra nós chegar lá no final, né? É minha mamãe. Mãe! Glorbo. Frutodrilo. Girafita celestrita. Ah. Nossa, que mesmo. Aí o din. Ó, esse daqui, ó. Peraí, deixa eu falar, ó. Deixa eu trancar aqui eles, né? Ah, que é fácil. Girafa agreste. Nossa. Lero. O din. Essa parte das coisas marrom. Você é louco? Não. O din. Calma aí. Deu para girar. Mateus. Fica aqui. Não. Eu. Ele quer também aqui, ó. Uhum. Tem Só pra falar, eu nunca joguei esse jogo. Então quando eu falar, você também já jogou, né? Nunca. Eu já joguei o primeiro só. Daqui é o segundo. Vai logo, Lavaquita. Ah, aqui nós. Não, vai ter que. Deixa aqui, ó. O din. Eu também deu certo. Eu quero saber mamãe. E a pessoa sobre Ai. Ai, dá. Não vai dar, eu acho. Deu. Quê? Uhum. Nossa, quase que foi. Vai perder. Totalmente não vai perder. É muito mais longe, né? Ai, Glorbo. Não, vamos reviver, vai. Totalmente ficou. Totalmente, calma aí. Bolinha. Ah, beber pra assim. Olha daqui a melhor coisa. Espioniro, Bolopiro. Ah, que é o Globo, Dr. Brilho. Depois é o Globo, Frutodrilo. Porque como que não vai fazer isso? Pode ir, papai. Esse aí eu vou ficar. É, mano. Eu vou fazer. Eu vou ter que tirar esses dois. Calma aí. Voltamos. É, aqui tá sendo mais difícil. Espioniro bolo. Ai, vai dar. Pra nós criar lá o vácuo. Ai, o menino. Calma aí. Só pra uma girafa celeste.
Deixa eu ir lá pra Eu morri, baixo. mas eu ressuscitei. Nola. Vivemos. Agora você vai... Agora bora. Fia, você vai ter que vir comigo. Papi! Não é pra você jogar, papi! Já vamos conseguir o din-din-din-din-din. Papi! O din-din-din-din, calma aí. Matheus! E já matei. Ai, eu consegui! Tem que apertar aqui no... Ó, eu consegui. Aham. Vem, filhinha, vem, bebê. Vem, bebê. Espidoriro, golopiro. Ah, não. Tchau, bebê. Tchau, Pelos bebê. menos. Aê, obrigada, bebê. O din-din-din-din-din. Vem, bebê. Ah, agora Vem, sim. filha. Você não pode sair do colo da mamãe. Quieta. Fica aqui. Os calos. Tô nem aí, né? Pra mim. Vai ficar sua filha? É? Girafa agreste. Olha que eu já tenho. 1400. Você tem até o Mateus. Deu? É claro. Eu sou bom, é a minha primeira vez jogando. Já vou ter que acabar com o vídeo, né? Tá vendo, filha? Você é louco. Filha. Ah. Filha. Fácil. A mamãe consegue. Mas consegui. Falou.